Senhoras e senhores, boa noite a todos. Sejam bem-vindos ao lançamento do Avance Tecnologia para o Mundo. Agradecemos as presenças da diretoria da Coplacana, representantes das empresas e startups, parceiros, cooperados, autoridades, personalidades, colaboradores e convidados. Neste ano de comemorações dos 70 anos da Coplacana, esta noite é uma prova de que a cooperativa se renova a cada ano. Estamos todos aqui para conhecer o Avance, o hub de inovação que chegou para trazer tecnologia para o mundo. Sou Maurício Ribeiro, estamos transmitindo ao vivo direto do Centro Canagro José Coral, na Coplacana, cidade de Piracicaba, para todo mundo, via internet pela fanpage da Coplacana. E para dar as boas-vindas, convido o presidente da Coplacana, Arnaldo Botoleto, para fazer uso da palavra. Arnaldo, por favor. Alô, som? Som? Boa noite a todos e a todas aí. Prazer muito grande recebê-lo aqui em nossa cooperativa, mais uma vez para esse lançamento, planejamento que nós iniciamos aí o ano passado com o planejamento estratégico da Coplacana, e dentro o nosso planejamento estava uma parte aí que era inovação e tecnologia. E para isso a gente teria que diversificar, procurar outros segmentos que encaixasse dentro do segmento que a cooperativa almejasse atingir. E quando a gente vem acompanhando a diretoria toda aí, vendo o processo das startups, como vem ocorrendo pelo mundo, e o sistema cooperativista também teria que participar dentro desse segmento. E para isso, a partir de fevereiro, nós criamos sim o Departamento de Inovação da Cooperativa, hoje liderado pelo nosso superintendente, o Clévio José Coral, que depois vai falar também para você o projeto nosso do Avance, e com isso foi criando o corpo. Como a gente tinha aí a diretoria recebendo muitas empresas inovadoras querendo participar, querendo vir trabalhar junto com a cooperativa, nós decidimos sim ter um segmento especial para poder fazer esse filtro para nós dentro da diretoria, e nós decidimos em quais segmentos a cooperativa realmente iria se interessar, aquele segmento que iria trazer inovação para o nosso produtor, porque a cooperativa tem a função de fazer esse filtro e levar o que temos de melhor hoje para o produtor, que é o nosso cooperado. Então, esse elo de ligação entre uma empresa nova que vem surgindo, que vai trazer, acelerar esse processo de produtividade ao nosso produtor, a cooperativa está dentro e trazendo para dentro da cooperativa, criando esse espaço hoje, o nosso hub, para poder trazer uma tecnologia nova, trazer o que tem de melhor no termo de inovação para os nossos cooperados. Então, é um prazer muito grande, sim, cooperativa com esse ano dos 70 anos, eu acho que é uma era nova, nós começamos essa era nova já o ano passado com esse planejamento, muito bem calculado, sabendo onde nós queremos chegar, e a cada ano fazer a nossa avaliação para saber se o que foi planejado está sendo executado. E para isso, nós estamos partindo de hoje, hoje é o startup nosso para esse futuro promissor, que é a inovação. O produtor, sim, tem que cada vez mais participar das inovações, porque nós sabemos a dificuldade que a agricultura vem passando, e principalmente o setor principal da cooperativa hoje, que é o setor canavieiro, a dificuldade do produtor no campo produzir a um custo mais alto do que a receita dele do campo. E para qual a alternativa? É ter tecnologia avançada para melhorar a sua produtividade e fazer com que o seu custo baixe. E para isso nós estamos lançando mão hoje das tecnologias voltadas, e uma delas
é a agricultura de precisão. E dentro do nosso segmento, nós já estamos também ofertando esse processo de agricultura de precisão aos nossos cooperados. Então, é muito importante, acho que a diretoria está toda de parabéns aí, para estar junto com os nossos cooperados e fazendo com que cada vez mais esse segmento acelerado que vem, mas com qualidade. Não adianta a gente também estar num processo acelerado e depois ter que retroagir. A hora que você pega uma startup qualquer aí e vai no final dela, não dá aquele efeito. Então, nós temos sim a função de filtrá-la e saber que a hora que nós entrarmos junto com uma startup, ela vai render frutos aos nossos cooperados e vai fazer com que a gente, cooperativa e cooperados, cresçam juntos. Então, parabéns a todos. Eu acho que é um orgulho muito grande para a classe cooperativista estar inserida dentro desse segmento de inovações tecnológicas. Então, parabéns e muito obrigado a todos aí pela presença. Obrigado, Arnaldo, pelas suas palavras. Agora com vocês, um vídeo de apresentação. Todos de olho no telão. Quando acordamos todas as manhãs, ignoramos milhares de transformações que ocorrem em um curto espaço de tempo entre o amanhecer e o próximo anoitecer. Todas as manhãs, plantas crescem e soltam seus galhos, animais se reproduzem, evoluímos mais um dia. O mundo não para, avança constantemente. As pessoas evoluem, aceleram suas conquistas e cada vez mais necessitam de inovações e a garantia de um futuro melhor. Todo mundo. A rotina dá lugar à novidade. A tentativa dá lugar ao acerto. Sai a dúvida, entra a certeza. Conectar empresas, dividir conhecimento, disponibilizar soluções para diversos setores da indústria e da sociedade. Essa é a missão da Avance Hub. Pensar hoje para evoluir junto com o amanhã. Avance Hub. Tecnologia para o mundo. E para falar sobre a marca do Avance, eu convido a subir ao palco o diretor da Ozônio Propaganda e Marketing, o publicitário Oswaldo Luiz Batista. Por favor. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês num momento muito importante para a Coplacana, que completa os seus 70 anos esse ano. E para nós foi um desafio desde o primeiro momento que foi traçado essa meta para a gente de lançar a marca o Avance. Avance, a própria palavra já se diz tudo, né? Nós queremos ir para frente, avançar, renovar, inovar o tempo todo. E esse trabalho eu considero que foi feito para uma equipe, a equipe da Ozônio Propaganda e toda a equipe do marketing da Coplacana, a diretoria que nos deu total apoio, numerar quais as pessoas que fizeram parte desse projeto. Não é um projeto meu, é um projeto da Coplacana, que é o cooperativismo. Okay? O que eu vou passar para vocês é a evolução dela, o conceito. Quando se fala de startup, falando em seta, para cima, uma direção. Então, o nosso conceito está baseado no crescimento, na inovação, no melhoramento e na modernidade. O nome Avance, em sua origem, faz referência ir para frente, evoluir, subir de degrau. Essa é a proposta da marca. Mostrar que os serviços prestados promovem a evolução, bem como o desenvolvimento das áreas de atuação e interesse.
Além da fonética ser fácil de compreensão para todos os públicos, sua grafia é curta, facilitando a sua visualização nas reduções. Ou seja, nós temos a aplicação dela tanto horizontal como vertical e um ícone que é a seta. Acho que vocês perceberam que o nosso portal de entrada é uma seta, é o A do avance. E para chegar nessa seta... Opa! O que aconteceu aqui? O complemento do nome, que é o quê? Tecnologia para o mundo. Diante disso, nós evoluímos nas cores. As cores que representam solidez, que representam a renovação e a sustentabilidade. Junto a isso, o avance com a sua tipologia, já a marca somente com o nome, e onde nós chegamos com a evolução da seta. A seta, nós fizemos uma brincadeira, colocando todos os As de todas as formas, de pé, deitado, de lado, e concluímos, achamos a seta que ela se formou sozinha, e por isso desse ícone da seta, do foguete ir para cima. E aí, epa! E aí, a marca como um todo, que seria o ícone com a seta, com o seu A, a marca Avance e a sua assinatura Tecnologia para o Mundo. Em outras apresentações, no fundo, na cor, acho que vocês vão se deparar com várias pessoas já uniformizadas com a marca Avance. A partir de hoje, o site já está no ar, o site da Avance, hub.com.br. Todas as redes sociais, Facebook, Instagram, também estão sendo já abastecidas e também o LinkedIn. E a sua marca principal, a sua assinatura que mais será usada é Avance, com o ícone à sua esquerda, mostrando tecnologia para o mundo. Então, numa outra versão, como ela vai ser aplicada? Okay? Queria agradecer a confiança da Coplacana pela sua diretoria, que nos deu essa oportunidade de apresentar esse produto, essa marca que eu acredito que já sai decolando aí, avançando para muito. Muito obrigado. Boa noite a todos. Muito obrigado, Zoro, pelas suas palavras, apresentando uma marca tão arrojada e moderna. Neste momento, convidamos para fazer uso da palavra o superintendente da Coplacana e diretor de inovação do Avance. Sobe ao palco, Clever José Coral, para fazer a sua apresentação. Clever, por favor. Pessoal, boa noite a todos, os diretores das entidades, nossos cooperados, autoridades, clientes, parceiros, amigos, todos presentes aqui. A Coplacana, neste ano, durante a comemoração de seus 70 anos de fundação, se torna cada vez mais jovem e inovadora com o lançamento do seu hub de inovações, o Avance. A necessidade da evolução com temas e realizadas junto a seus cooperados, a torna uma cooperativa top 10 no ranking de inovações do Brasil Agro. Isso se deve à alta gestão da Coplacana estar engajada nesse tema tão atual de desafios e soluções para o nosso público, que é o objetivo da Coplacana, que é o nosso cooperado. O Avance, ele tem a essência de conectar as empresas com tecnologias disponíveis para que façam ligações diretas com nossos consumidores, os cooperados. Pelo Hub é possível validar e disponibilizar comercialmente os produtos, os serviços e soluções de diversos setores, como o agronegócio, saúde, telecomunicações, mineração, financeiro, inclusive abrangendo as pequenas e médias empresas. O Avance tem a função de ser um acelerador e mentor de empreendedores de forma sustentável, ambiental e economicamente viáveis.
com a finalidade de colocar as startups no mercado comercial. Além disso, pioneirismo no cooperativismo, modelos de negócios disruptivos, quebra instantânea na estagnação rumo ao aumento da produtividade e economia de tempo, canalizando ideias que moldam o futuro. Aproveitar as oportunidades de resolvermos problemas, uma necessidade do nosso cooperado e cliente. Acreditamos na experiência cruzada, que é o uso de conhecimento de diversas áreas para solucionar um problema. Não devemos mais reagir às problemáticas que surgem, mas a tendência atual é antever o que está por vir e já se preparar para isso. A nossa missão é trabalhar o sucesso e desenvolvimento das organizações e integrar inovação ao desenvolvimento produtivo. Temos a visão de sermos reconhecidos como fomentador de modelos tecnológicos que incentivem produtores e consumidores a reduzir o consumo de recursos e, assim, promover o uso de serviços e produtos sustentáveis. Valores comportamentais, recursos humanos, além de tecnologia e inovação, são os destaques do avanço. As áreas de interesse são essas: a mecanização e automação, supply chain, financiamento e trading, biotecnologia, manejo de rebanhos, alimentos inovadores, agricultura de precisão e novas formas de agricultura, a big data, a inteligência artificial, IoT, machine learning e algumas outras ainda. Um dos pilares mais importantes do avanço é o valor, a diversidade e o respeito pelas novas ideias. Dentro desse universo, citamos startups, parceiros, investidores e pessoas. O ecossistema de inovação que a Coplacana está inserida é denominada Vale do Piracicaba ou AgTech Valley, onde outros hubs, universidades, empresas, centros de pesquisas, parque tecnológico, cooperativas e associações estão presentes, tornando assim referência mundial em inovação e conhecimento. Com a criação da Fazenda Digital Coplacana, localizada na Rodovia do Açúcar, e a nossa nova filial também focada em ciência, tecnologia e inovação, teremos a responsabilidade de testar produtos e serviços no campo, referenciando os temas como clima, solo, manejo, gestão e fertilidade. Nossa projeção é investir, através de aportes financeiros e mentorias administrativas, em startups escaláveis, como aconteceu neste ano de 2018, além da participação do Avance em fundos de investimentos. O Avance, uma iniciativa da Coplacana, que segue rumo à transformação digital de suas ações e de seus cooperados. Avance, tecnologia para o mundo. Muito obrigado, Cleve, pelas suas colocações. Nesse instante, nós convidamos a todos para conferir com muita atenção a palestra A Nova Revolução Agrícola. O palestrante é o fundador da SP Ventures e gestor no Inovação Paulista FIPE. Com um histórico de mais de 29 investimentos em companhias de tecnologia, 18 delas no segmento de AgFoodTech. O profissional foi gerente regional do Criatec, onde foi responsável pelos investimentos no Fundo do Estado de São Paulo. Formado em Economia pela Universidade de São Luís e pós-graduado em Inovação, Venture Capital e Empreendedorismo pela Fundação Getúlio Vargas. Com vocês, o diretor executivo da SP Ventures, Francisco Jardim, por favor. Lembrando a todos que este evento está sendo transmitido em tempo real, ao vivo, diretamente da fanpage da Coplacana no Facebook.
Boa noite a todos. Bem, uma honra vir aqui falar com vocês hoje à noite, o lançamento do Avance, que já nasce como um dos principais pilares do ecossistema empreendedor aqui de Piracicaba, né? E o que torna isso tão especial, tanto para as PVEngine, acho que todo mundo aqui nessa sala, é que essa é a primeira vez na história da humanidade que Piracicaba é o principal epicentro de uma grande revolução tecnológica, né? E pode ser que seja a última, então vamos tentar aproveitar essa. Por isso que eu escolhi esse tema, conversei bastante com o Kleber e com o time aqui, para a gente falar um pouquinho de qual que é essa revolução tecnológica. E falar um pouquinho sobre a revolução tecnológica no agro, a quarta revolução. E vou começar falando um pouquinho da nossa trajetória, como é que eu cheguei aqui, por que eu estou falando sobre esse tema para vocês hoje, né? Então, uns 11, 12 anos atrás, eu tinha feito uma carreira tradicional no mercado financeiro, eu tinha trabalhado em banco, tinha trabalhado em hedge fund, estava querendo empreender, estava querendo aproveitar alguma grande oportunidade naquele momento e tinha morado muito tempo nos Estados Unidos. Estava pensando o que tem nos Estados Unidos que aqui no Brasil não tem e que a gente poderia montar. O que é uma coisa sensacional que os americanos fazem e que a gente poderia replicar ou tentar replicar aqui no Brasil, né? E uma coisa que era muito gritante, que os americanos criaram 60, 70 anos atrás, num lugar pequeno ali do norte da Califórnia, estendendo para o estado de Washington, uma coisa chamada um ecossistema de empreendedorismo de alto impacto. E isso se resume a uma metodologia, pode ser chamado de ágil, metodologia Agile Stress, Startup, etc., mas que basicamente é o que move uma startup, que é uma metodologia que está validada em todas essas décadas como a única metodologia no mundo que consegue criar uma empresa de 100 bilhões de dólares a cada 5 anos, né? Primeira talvez tenha sido a HP, depois tivemos várias outras como a Intel, Microsoft, Apple, chegando agora em Google, Facebook. E é uma metodologia que consiste em crescer muito rapidamente, exponencialmente, em cima de uma tecnologia escalável ou morrer rápido. E se você morre rápido, você extrai um aprendizado, libera as pessoas, libera os investidores para construir um outro negócio, né? E olhando essa metodologia, que diga-se de passagem, rompeu mais uma barreira nas últimas 2 ou 3 semanas, né? O Vale do Silício agora foi o primeiro a construir uma empresa de US$1 trilhão, né? A Apple bateu essa marca. E como se não fosse suficiente, 2 semanas depois a Amazon também bateu essa marca. Hoje existem 2 companhias na história da humanidade a ter atingido o valor de US$1 trilhão e as 2 nasceram com essa metodologia, com esse ecossistema, né? E não foram só essas 2. Se a gente pensar, a maior parte das coisas que hoje impactam a forma como a gente consome entretenimento, a forma como a gente compra, a forma como a gente consome conhecimento, a maioria das coisas que realmente revolucionam o nosso dia a dia hoje saem desse tipo de ecossistema, né? E aí a gente começou a olhar, entender o que tem ali de diferente que realmente torna eles capazes de executar uma metodologia como essa. Porque a metodologia a gente replica, mas ali deve ter alguma coisa única que de fato torna eles diferentes e difíceis de replicar. Existem 5 pilares no ecossistema como o Vale do Silício, né? Um é o empreendedor, né? E não é só o perfil do empreendedor, é um culto ao empreendedor. Eu diria que o Vale do Silício é o único lugar onde um garoto que está no segundo ou no terceiro ano da faculdade de Stanford consegue chegar em casa, na mesa de jantar, virar para os pais, dizer que vai abandonar a faculdade para montar um negócio e ganha um parabéns e um cheque de 5, 10 mil dólares do pai para tentar, né? De qualquer aqui que está fazendo Exalc no segundo ou terceiro ano chegar e falar isso, ele vai levar porrada e vai ser expulso de casa muito provavelmente, né? Então, é uma cultura que incentiva correr risco, incentiva montar uma empresa, incentiva sair, empreender, correr risco. Existem bolsas de investimento, especificamente do Peter Thiel, que foi o fundador da PayPal e de outras companhias, onde ele investe via bolsa para empreendedores que vão largar a universidade para montar um negócio, né? Então, essa é uma cultura que existe lá. Outra coisa que existe, excelentes universidades, né? Vamos dizer, da mesma forma que a Exalc é o nosso epicentro aqui, talvez, em Piracicaba, Stanford é o epicentro do Vale do Silício. Além de uma rede com outras universidades excelentes da região, como Berkeley, como a Universidade da Califórnia em Davis, que tem uma parceria muito bacana aqui com a Exalc, como a Caltech, que é o laboratório de pesquisas da NASA, propulsão a jato naquela região. Então, tem excelentes universidades, era um outro ecossistema fundamental que eles têm.
Um governo que ajuda, que apoia, ou pelo menos atrapalha pouco, mas que é muito enviesado para ajudar esse ecossistema a rodar. Um ambiente corporativo denso, de muitas empresas que nasceram desse ecossistema, ficaram grandes, ou empresas estrangeiras que vieram de outros lugares para se aproveitar nesse ecossistema. E essas empresas são fundamentais para fazer o Vale do Silício ser o que ele é. Elas ajudam a comprar produtos e serviços de startups, eles ajudam a formar mão de obra qualificada que vai empreender e montar novas startups, ele ajuda a formar mão de obra qualificada que vai entrar nas hierarquias das startups, ajudar aquelas companhias a saírem. Então elas têm um papel fundamental além de comprar, né? Um papel que, diga-se de passagem, a Coplacana está sendo pioneiríssima no Brasil, para não dizer no mundo, como uma cooperativa que exerce esse papel, como investidora, como fomentadora, como parceira, como apoiadora. E capital. Capital de risco, né? Conhecido nos Estados Unidos como capital venture capital, que numa tradução literal seria capital empreendedor, capital de empreendimento, né? E aí, olhando aqui para o Brasil, pensando por que a gente não consegue replicar, né? O que falta aqui no Brasil que a gente não consegue fazer isso aqui? Por que? Isso foi em 2007, tá? Então, em 2007 eu olhei, bem, a gente tem excelentes universidades aqui. Pode ser que haja uma diferença, densa e tal, mas a gente tem ótimas faculdades aqui, não é ali que está a lacuna. Empresas de tecnologia que consomem produtos, serviços, formam mão de obra, a gente tem ótimas empresas aqui também. A gente tem Embraer como um exemplo de uma empresa que desenvolve tecnologia de ponta num setor altamente competitivo, um setor de muita tecnologia que sobrevive aqui dentro, né? Então, também não são empresas. Será que é um empreendedor, né? Eu coloquei um exemplo aqui de um específico, que é uma referência para a gente na SP, que é o Romero Rodrigues, que foi um cara que fundou o Buscapé quando ele ainda estava na Poli com 20 anos de idade, largou a faculdade, depois até voltou e se formou, e vendeu o Buscapé por US$500 milhões para a Naspers, né? Então a gente também tem empreendedores, né? E a gente tem um governo que, tudo bem, atrapalha muito mais do que ajuda, mas que, ao menos nesse aspecto de empreendedorismo, ele tem algumas intenções boas. Tem a Fundação de Amparo à Pesquisa, tem a FINEP, tem várias outras iniciativas que, pelo menos, ele tem boas intenções. Então, o que faltava? Onde que realmente era a maior diferença mais gritante entre o Brasil e o Vale do Silício? Por que a gente não consegue constituir, criar o nosso aqui, nem que seja numa escala muito menor, né? Existem outros ecossistemas, como Israel, China cada vez mais, que não conseguem atingir a escala do Vale do Silício, mas conseguem sim criar companhias de US$1 bilhão, de US$5 bilhões, com alguma frequência e intensidade, né? Então, o que falta? E olhando para aquele ecossistema, uma coisa ficava muito nítida para a gente, né? Os Estados Unidos, a Califórnia especificamente, uma região chamada Sand Hill Road e Menlo Park especificamente, tem 50% de todos os investidores em capital de risco dos Estados Unidos, em venture capital. É disparada a maior densidade disso no mundo, né? E um ponto que é importante, esses banqueiros da inovação, eles na verdade não colocam só dinheiro, né? Eles colocam muito mais do que dinheiro. E é aqui que é o difícil de replicar, né? Eles não escolhem só empresas boas, né? Quem faz investimento em startups, e a gente está aprendendo isso há mais de 11 anos hoje, sabe que startups, investir em startups, isso a Coplacana está fazendo muito bem, não é comprar startup barato e vender cara. Startup tem preço de tabela, não muda muito. O valor, a riqueza, o patrimônio é construído no dia seguinte. Arregaçando a manga com os empreendedores, a quatro mãos, tomando decisão de produto, tomando decisão de recrutar talento, distribuindo participação acionária nas empresas para os executivos, para reter, para motivar, para preservar uma cultura empreendedora, um espírito de dono nessas empresas, né? E os banqueiros da inovação do Vale do Silício, a realidade, isso é incontestável, eles fazem isso há 60, 70 anos. Eles escreveram o primeiro cheque institucional para o Steve Jobs, para o Bill Gates, para o Jeff Bezos, para o Larry Page e para o Sergey Brin. Todas essas companhias que passaram por mil e uma dificuldades, quase quebraram, tiveram esses caras aqui desde o D0. Mentorando aqueles empreendedores, ajudando eles com recrutamento de talentos, com abertura de portas comerciais. Eles já quebraram milhares e milhares de startups que eles investiram que deram erradas. Em cada uma daquelas startups que eles investiram e deram erradas, eles tiveram lições muito importantes sobre o que não se fazer. E esse conhecimento, esse capital intangível, eles aportam nas empresas que eles investem nessa região, junto com aquele cheque tão importante financeiro também. E essa indústria é uma indústria que a gente não tinha em 2007. É uma indústria que, com certeza, não ia ser fácil replicar, ia demorar muito tempo.
E para quem já teve uma empresa de tecnologia nos mundos de hoje, onde a concorrência é global desde o D0, a quantidade de dinheiro que você consegue captar e a quantidade de capital intelectual que você consegue trazer junto com esse dinheiro é uma vantagem competitiva incontestável, né? Muito importante. Quem capta mais normalmente ganha as guerras de tecnologia. E foi nesse espírito que a gente montou a nossa empresa. Na época, a gente passou um bom tempo discutindo o nome, né? Como é que a gente ia chamar a nossa companhia. A gente viu que os americanos costumavam dar nomes de regiões e do ecossistema nas empresas deles, né? A mais famosa talvez seja Sequoia Capital. Sequoia é uma árvore muito registrada daquela região. Tem a San Francisco Partners, tem a Menlo Ventures. A gente pensou em São Paulo Ventures, mas São Paulo tem uma conotação com time São Paulino, uma conotação meio estranha. A gente falou, não, vamos fazer SP Ventures, então não vai pegar. A gente tentou levar dinheiro de vários investidores, né? Passamos business plan com vários investidores. Um dos investidores falou uma coisa muito interessante para a gente. Foram todos não. Esse cara falou, ó, se eu der dinheiro para você, na verdade, eu estou tendo uma morte quadrada. Como assim uma morte quadrada? Não, porque você vai morrer e você vai dar o meu dinheiro para o empreendedor que vai morrer. Eu não vou saber nem qual cemitério e cobrar meu dinheiro, né? Então, tudo bem. A gente finalmente foi no BNDES Par, né? Isso foi 2007. E no BNDES Par, a gente teve uma recepção muito boa. Eles estavam montando um programa chamado Fundo Criatech, que era um fundo para investir em startups. E eles acabaram dando oportunidade para a gente trabalhar e ser o gestor desse fundo no estado de São Paulo. Na época, a gente ficou muito feliz. Depois, vendo para trás, na verdade, acho que o BNDES não estava muito criterioso na época, né? Deu dinheiro para o Joesley, deu dinheiro para um monte de gente que talvez não merecesse de muito mais dinheiro do que deram para a gente. Mas tudo bem, a gente acabou botando bom uso. E a gente investiu em 8 empresas, né? E a gente montou a nossa companhia naquela época para replicar aqueles banqueiros da inovação do Vale do Silício. Era para ser a mesma coisa, só que no Brasil. E aí, quando a gente investiu em 8 empresas, a gente foi olhar no final dos 4 anos que a gente tinha para investir aquele capital, a gente percebeu uma coisa muito estranha, que chocou a gente. Das 8 empresas que a gente investiu, 4 dessas 8 eram no agronegócio. Não tinha nenhum fundo no Vale do Silício que tinha metade do portfólio deles no agronegócio. A gente olhou e falou, pô, tem alguma coisa muito errada aqui. Ou a gente errou violentamente, catástrofe, jogamos fora o dinheiro do BNDES, ou então tem alguma coisa aqui. O que que é? Vamos estudar isso daqui, né? E aí uma coisa que a gente foi percebendo naquele tempo, e a gente foi estudando e foi escutando dos próprios empreendedores, é o seguinte. Esses banqueiros da inovação nos Estados Unidos, na Califórnia, eles não financiam empresas, eles não financiam produtos. Eles financiam revoluções. E eles financiam pessoas revolucionárias, né? Então, quando esses banqueiros financiaram Steve Jobs, eles estavam financiando uma revolução do computador pessoal, onde todo mundo ia ter o seu próprio computador, que foi evoluindo para os dias de hoje, onde cada pessoa tem um smartphone, um computador próprio, né? Quando financiaram as empresas da internet, eles não estavam financiando e-commerce, eles estavam financiando uma revolução tecnológica de acesso à informação, né? Informação universal. Quando a gente começou a pensar e refletir, todos os empreendedores que iam pedir dinheiro para a gente na área de agronegócio batiam e insistiam de que a gente estava na iminência de uma revolução tecnológica, uma revolução na agricultura, de uma tal de quarta revolução agrícola. Isso hoje está bem batido, acho que todo evento que eu vejo uns 8 palestrantes falando sobre a quarta revolução agrícola, mas naquela época ninguém estava falando sobre isso ainda. Então a gente começou a pensar e falou, talvez o motivo pelo qual a gente teve 50% do nosso patrimônio investido em agronegócio é porque a gente está na beira de uma revolução nesse setor e, quem sabe, a gente não está tão bem posicionado geograficamente aqui no Brasil que a gente é o primeiro a perceber isso e, consequentemente, a gente é o primeiro a estar pulando nesse trem. E isso dava um frio na barriga, porque na indústria do capital de risco, uma coisa é regra. Você ser o primeiro e você estar errado é a mesma coisa, né? O Vale do Silício está cheio de cara que teve a ideia do YouTube, que teve a ideia do Google, que teve a ideia da Amazon 2 anos antes. E os caras hoje estão pobres, num manicômio, né? Declarando guerra, querendo matar o Steve Jobs, etc, etc. E a gente pensou, putz, mas será que a gente entrou muito cedo no jogo? A gente tinha entrado muito cedo no jogo.
Mas os fundamentos eram inquestionáveis. A gente estava na beira, na prévia de uma revolução agrícola. Né? E por quê? O que foram os dados que a gente começou a olhar lá atrás, entre 2008 e 2012, que foram trazendo essa segurança para a gente? Primeiro, a gente ia ter uma explosão na demanda por alimentos. Né? O planeta naquela época estava com 6,7, 6,8 bilhões de pessoas. Era relativamente incontestável que a gente ia ter um crescimento populacional para 10 bi até 2050. Tinha um crescimento extremamente acelerado nos grandes emergentes, China, Índia, Indonésia. Esse crescimento provavelmente ia nivelar, mas ia continuar relativamente acelerado, comparado com o resto do mundo, né, o catch-up. E a gente tinha alguns fundamentos, né, adicionais. Por exemplo, o movimento de urbanização, a turma saindo do campo e indo para as cidades, na China, na Índia, Indonésia, entre outros. E, consequentemente, mudando hábitos alimentares, consumindo cada vez mais proteína animal. E isso significa muito mais pressão em termos de proteína vegetal, em termos de recurso hídrico. Então, era relativamente seguro apostar que a gente ia ter que produzir pelo menos 70% mais alimentos nos próximos 30 anos. Outra tendência que era relativamente inquestionável, apesar de, na época, o governo Bush, nos Estados Unidos, questionar isso muito, dizer que não era verdade. Mas se a gente acredita na comunidade científica, acreditar que o mundo está passando por um fenômeno chamado aquecimento global, que começou na Revolução Industrial na Inglaterra, com emissão de gases estufa, e que a temperatura do planeta está aumentando, isso vem se acelerando, e que isso gera fortes distúrbios climáticos, é relativamente uma aposta segura. Né? E o que, que significa? Que tanto para os produtores rurais, que vão ter menos chuva onde precisa, e mais chuva onde não precisa, e com certeza mais volatilidade, quanto para os ursos polares, isso é um problema. Né? Então a gente precisa ter tecnologia para conseguir produzir e se antecipar de uma forma diferente. E um terceiro item também que era relativamente inquestionável é a crise hídrica. Aproximadamente 70% da água no planeta é usada para irrigação. Existem controvérsias, mas a gente tem várias fontes de que 40% a 60% dessa água é desperdiçada. Até 2050, as previsões eram que aproximadamente 50% da população do planeta vai viver em áreas com escassez hídrica. E quanto de água que a gente tem no planeta? Né? Todo mundo acha que a gente mora num planeta azul. Mas, na verdade, só 2,5% da água do planeta é água doce e 2/3 dessa água está no polo ártico. Né? Então, a gente tem um problema. Então, o que, que significa? A gente ia ter que produzir 70% mais alimentos até 2050. A gente ia ter que fazer isso num cenário de muita insegurança climática e a gente ia ter que fazer isso com muito menos insumo. Eu citei água, mas pelas mudanças de hábitos alimentares, demanda de consumidores, a gente também provavelmente ia ter que usar menos recurso em insumo químico. Então ia ter que ter um salto de produtividade, fazer muito mais com muito menos. E isso ia exigir uma transformação. E uma transformação significava uma revolução na forma como a agricultura era praticada. Né? E a gente começou a olhar como que a gente poderia escapar dessa armadilha, né? A gente olhou as principais potências agrícolas do planeta, onde se produzia alimentos, de onde ia sair esses ganhos de produtividade, onde que ia sair essa produção adicional. Tem 5 ou 6 grandes potências agrícolas do mundo que poderiam suprir isso, a Austrália, a União Europeia, Canadá, Estados Unidos, Argentina e Brasil. E quando a gente olhava na lupa, o Brasil se destacava de várias formas. Né? O Brasil, primeiro, já era uma potência. A gente é primeiro em exportação na maioria das principais commodities agrícolas e número 2 ou número 1 ou número 3 em termos de produção. Mas os Estados Unidos, que seria o líder, o principal produtor de alimentos, estava chegando num platô de produção, enquanto o Brasil ainda estava numa curva de ganho de produtividade e acréscimos e tinha muito espaço para crescer, não só em produtividade nas áreas já plantadas, mas ainda em áreas não plantadas com alto potencial de agricultura, sem escutar esse besterol que a turma fala de que isso vai exigir desmatamento. Né? A gente não precisa desmatar coisa nenhuma, ainda produzir muito mais, ainda plantar muito mais do que a gente já faz. Né? E outra coisa que chama muito a nossa atenção, e lembrando, eu sou formado em administração.
Os meus sócios são engenheiros. Ninguém entende bulufas, não entendia, pelo menos na época, bulufas de agricultura. A gente nunca nem tinha plantado um feijãozinho em casa e mentalizado para ver se ele crescia mais rápido. A gente não entendia nada. Então, isso aqui era muito empírico para a gente, olhando muito um pouco o olhar de fora. Depois, a gente foi aprendendo um pouco mais e conhecendo um pouco mais. Outra coisa que marcou muito é que a gente produz muita ciência. Então, naquele slide epicentro que a gente olhou do que são os cinco eixos de, que formam um ecossistema de empreendedorismo de alto impacto, que cria empresas com muita sequência, o eixo ciência-universidades, com certeza, onde o Brasil mais produz conhecimento de fronteira aplicado ao mercado de nível mundial é na agricultura. E a gente tinha passado vários anos visitando Lavras, Viçosa, Esalq, USP Pirassununga, Unesp Botucatu, Unesp Jaboticabá, Unicamp, o ITA, cada vez mais com a inserção do aerospace, da tecnologia aeroespacial na agricultura. Claramente o Brasil estava muito bem posicionado para poder abocanhar não só esse, uma boa fatia desse 70% de produção de demanda de alimentos adicionais, mas para construir as tecnologias e as empresas escaláveis em cima dessa produção que iam levar essa transformação na agricultura. Né? E aí a gente acabou pivotando o nosso negócio, a gente decidiu levantar um fundo de mais de 100 milhões de reais em 2013 e já um fundo para ser um fundo quase que 100% especialista em tecnologias agropecuárias. A gente investiu em 21 empresas, a maioria delas eram empresas de tecnologia agrícola. E eu falo para vocês, quase metade dessas empresas estão em Piracicaba, estão na usina Monte Alegre, estão no Pulse, estão em escritórios ali na rua Luiz Queiroz. Espero que em breve algumas dessas e várias novas que investiremos estarão aqui no Avance, porque de todas as aceleradoras que eu já visitei no mundo, já visitei o Yield Lab em St. Louis, especializado em agro, visitei a Thrive em Salinas, Califórnia, Vale do Silício, especializada em agro, nenhuma tem um apoio, uma estação experimental, um suporte, um valor agregado estratégico como que o Avance está propondo fazer. Né? E as empresas que não estão em Piracicaba, todas elas estão no raio de até 200 quilômetros daqui, em termos de base operacional, posto estratégico. Tá? E a única aqui que eu acho que não está, que é uma plataforma de imagem de satélite, é uma empresa que está em São José dos Campos, mas é uma empresa onde o empreendedor fez o mestrado dele aqui na Esalq e a companhia foi criada, a tecnologia criada, em cima da dissertação de mestrado dele aqui da Esalq. Então, todas as empresas têm um elo, um eixo, e todas são associadas da Esalq Tech aqui, na incubadora do Sérgio. Então, todas têm um elo, têm um eixo, todas fazem parte disso daqui. E eu vejo a riqueza. Vou dar um número para vocês que vai assustar. De 2007 a 2014... a gente analisou 54 startups de agronegócio. São os que apareceram para a gente. Né? De uma qualidade ok. De 1º de janeiro de 2015 até abril desse ano, a gente analisou, recebeu mais de 400. E eu falo que a qualidade dessas 400 superior cresceu, melhorou bastante. Empreendedores mais preparados, produtos e tecnologias mais preparadas, ecossistemas mais adequados, produtores mais interessados em adotar, em provar, e um fator que é fundamental para a gente não estar cedo e, consequentemente, errado. Né? Hoje você tem uma infraestrutura no campo, entende-se conectividade, entende-se penetração com telefones mobile, entende-se um alfabetismo digital do público consumidor, que você consegue começar uma revolução de adoção. Tem muita coisa para fazer. Quem conhece, todo mundo aqui conhece, sabe que conectividade ainda está longe de ser universal no campo, mas a base que a gente tem hoje e o horizonte que a gente vê já é muito mais factível do que a gente via 5, 6, 7, 8 anos atrás. E a gente foi aparecendo cada vez mais e acabamos virando um dos principais investidores em agtechs do mundo. Hoje a gente, inclusive, investe na Argentina. Então, essa é a nossa história chegando na revolução das agtechs, né? E a quarta revolução agrícola. E o que é a quarta revolução? Só fazendo um resumo, lembrando que a nossa empresa não é formada por agrônomos, então, o que é a quarta revolução agrícola? Só pegando o contexto e batendo os prazos e a velocidade, o perfil de quem estava liderando e o que isso significa para o Avance e para Piracicaba. Né?
A primeira revolução agrícola foi 14 mil anos atrás, quando nós deixamos de ser caçadores, juntadores, para começarmos a produzir alimentos de forma estruturada. Segunda revolução agrícola foi século 17 e 18, na Inglaterra, transbordando as tecnologias desenvolvidas pela Revolução Industrial, absorvendo e começando a dar saltos de produtividade com as primeiras iniciativas em mecanização, um gap de 13.800 anos entre uma e outra. Tá, a gente ficou 13.800 anos sem ter uma revolução, uma transformação na forma como a agricultura era feita. Tá? 550 anos depois da segunda, né, ou seja, um espaço muito menor, tivemos a terceira revolução. Aqui já foi uma revolução muito mais sofisticada e já foi uma revolução que preparou o solo para a revolução que nós temos hoje. Aqui já foi a revolução da biotecnologia e da química fina. Né? Talvez a gente tenha como um dos principais marcos dessa revolução, um exemplo é o RR, o Roundup Ready da Monsanto. Revolução, uma inovação sensacional do ponto de vista comercial e de ganho de produtividade, onde a Monsanto conseguiu desenvolver com uma biotecnologia fantástica uma semente resistente a um glifosato e também consegue vender o glifosato no modelo de negócios talvez parecido hoje com o Nespresso, onde ela ganha nas duas pontas e ela entrega uma solução, né, que criou um mercado enorme, gigantesco para esse tipo de atividade e que com certeza o único motivo que nós conseguimos alimentar o planeta hoje de forma sustentável, com preços de commodities aceitáveis, são por causa dessas revoluções e dessas ondas. E aí chegamos na quarta revolução, né? Que foi 63 anos depois, na verdade foi menos, foi entre 40, 50, 50 anos, mas encurtou significativamente, e isso é uma característica dessa nova era de tecnologias exponenciais que nós estamos vivendo, que é tudo patrocinado pela lei de Moore, onde os processadores dobram de velocidade, de capacidade pelos economics dele a cada 2 anos, 1 ano e meio, e isso vai patrocinando todas essas outras revoluções, e é uma revolução que é marcada por esse modelo de inovação e de construção de negócios que a gente começou a apresentação citando no Vale do Silício. Essa revolução hoje tem milhares de empresas pequenas, com times pequenos, altamente capitalizados, altamente focados, motivados em levar uma dessas rupturas tecnológicas para o campo. E várias dessas rupturas, se não todas, são as que o Kleber citou aqui antes da minha apresentação, de quais são os alvos do avance e que eu tenho visto que é o alvo que, são os alvos que a Coplacana quer trazer para os seus cooperados, que são inovações em drones, inovações em satélites, computação na nuvem, mobile, internet das coisas, inteligência artificial, edição genômica, robótica, análise preditiva, blockchain, tudo isso aplicado para todos os elementos da operação agrícola, né? E a operação agrícola, tanto da porteira para dentro, quanto da porteira para fora. E voltando para o começo da apresentação. O mais marcante disso, o mais empolgante disso, e pelo motivo pelo qual eu apostei a minha casa, os meus sócios apostaram a casa, e eu acho que é a melhor oportunidade econômica da nossa geração, é que isso está acontecendo aqui. E nós teremos, eu não tenho a menor sombra de dúvida, dentro de 3, 5 anos, nós já teremos o que os americanos chamam de unicórnio, que é uma empresa de US$1 bilhão com esse perfil, de agronegócio, tecnologia para agronegócio, construída aqui, em Piracicaba, Jaboticabal, Campinas, Sumaré, essa região, o ecossistema, região 150 quilômetros no raio quadrado daqui, né? E se você falasse 3, 4 anos atrás sobre isso, talvez até 2 anos e meio atrás, com o pessoal da Monsanto, assim, das grandes companhias, né? Que a gente integrava bastante, interagia bastante, a turma tinha muita dúvida sobre a capacidade dessas empresas sobreviverem e, de fato, liderarem essa revolução. E quando eu escutava isso, eu me lembrava muito do que os banqueiros, né? O pessoal do Bradesco, Itaú, falava pra gente também sobre as fintechs 4 anos atrás. O Nubank, naquela época, estava começando, e o pessoal dos bancos falava, cara, não tem nenhuma chance disso aqui dar certo, cartão de crédito perde dinheiro, banco é coisa para gente grande, é para quem sabe fazer scoring de crédito, não vai dar certo. Hoje, o Nubank fez uma última rodada de investimentos a US$2.3 bilhões. Né? Hoje, o Nubank já é uma empresa de R$10 bilhões, uma empresa que foi criada há menos de 6 anos, em São Paulo, captou muito dinheiro, cresceu, hoje tem
mais de 1.000 funcionários. E eu não tenho sombra de dúvida que o Nubank, a Creditas, o Via Bolso, essas grandes fintechs do AgTech já nasceram e já estão investidas por fundos. Eu rezo umas 3 vezes por dia para que eu tenha investido em alguma delas, né? E aí, a expectativa é que em 2, 3 ou 4 anos nós seremos muito ricos. Os cooperados da Copa Lacana vão ter sido os pioneiríssimos em adotar várias dessas tecnologias e no modelo muito rico, onde a Copa Lacana está investindo em algumas dessas companhias, além do valor agregado que essas companhias vão levar para os cooperados da Copa Lacana, talvez numa questão inédita no mundo, os cooperados e os produtores também vão poder participar da riqueza que aquelas empresas vão desenvolver. O que é extremamente justo, porque essas agtechs, na hora que elas entram para dentro de uma Copa Lacana, num Avance, boa parte da solução, da tecnologia, do conhecimento que ela vai desenvolver e que vai permitir que ela chegue ao valor de US$1 bilhão, ela vai dever à Copa Lacana. Então, eu acho muito justo e eu acho muito adequado que a Copa Lacana participe também da valorização acionária dessas companhias. E talvez uma coisa que tem surpreendido cada vez mais, né? Não é só a quantidade, eu mencionei 400 empresas, mas a diversificação de setores. A gente teve que criar dentro da SP Ventures até um quadro, um painel, que a gente chamou de antes da porteira, dentro da porteira e porteira para fora, porque a velocidade que essas companhias, as agtechs, estão nascendo e estão indo ao mercado, está surpreendendo e elas estão atacando a esfera toda. Né? Vocês podem ter visto aqui até que o Clever apresentou como Ag Food Tech. Né? Elas realmente estão vindo desde antes da porteira até soluções que estão impactando a cadeia do agronegócio lá no final, chegando no consumidor com novas enzimas, novas proteínas e coisas que realmente impactam a cadeia toda. Né? Então, o potencial é enorme e eu acho que é a melhor oportunidade da nossa geração refletindo. E eu termino aqui com esse quadro só para mostrar a diversidade de áreas que se pode empreender hoje, essa garotada, e a gente está vendo o pessoal fazendo em setores diferentes. Né? Então, a gente quebra isso em pecuária, agricultura, digital, ciências da vida, e dentro do digital tem diversos segmentos, desde baixo da porteira, dentro da porteira, computação em nuvem, mobile, a convergência dessas tecnologias. Lembrando que a inovação do iPhone, talvez a maior inovação do iPhone, não foi desenvolver uma tecnologia proprietária, foi pegar várias tecnologias que já estavam disponíveis, processador, touchscreen, telefone, juntar essas tecnologias, inovar no modelo de negócio, inovar no design. E com isso, o Steve Jobs criou Pavilhão para levar a companhia dele, infelizmente depois que ele faleceu, a US$1 trilhão. Né? Então, eu acho que as oportunidades hoje do agro estão aí. A gente está levantando mais fundo para investir, mas tem um monte de outros fundos também vindo. Vão começar a ter dinheiro estrangeiro, gringo aqui. E eu falo para vocês que o lugar mais quente para investir nesse segmento hoje é em Piracicaba. É onde você está muito perto do mercado, com a Copa Lacana. Você está muito perto da melhor universidade do mundo no setor, com a Exalc. E já tem um ecossistema de várias outras startups e agtechs dessa área. Né? Além de grandes companhias referências como o maior grupo superenergético do mundo. Bem, pessoal, era isso. Falar um pouquinho do nosso entusiasmo. Transmitir o porquê que a gente está tão feliz, tão honrado em estar aqui falando aqui no evento do Clever. Dr. Arnaldo, Dr. José e todo mundo. A gente é fã da Copa Lacana e espero que a gente possa fazer mais coisas juntos. Um abraço e boa noite. Acordamos todas as manhãs. Ignoramos milhares de transformações que ocorrem em um curto espaço de tempo entre o amanhecer e o próximo anoitecer. Plantas crescem e soltam seus galhos. Animais se reproduzem. Evoluímos mais um dia. O mundo não para. Avança constantemente. As pessoas evoluem, aceleram suas conquistas e cada vez mais necessitam de inovações e a garantia de um futuro melhor. Tudo muda.
A rotina dá lugar à novidade. A tentativa dá lugar ao acerto. Sai a dúvida, entra a certeza. Conectar empresas, dividir conhecimento, disponibilizar soluções para diversos setores da indústria e da sociedade. Essa é a missão do Avance Hub. Pensar hoje para evoluir junto com o amanhã. Avance Hub. Tecnologia para o mundo. Senhoras e senhores, nós agradecemos a presença de todos, enfatizando que todo o evento dessa noite, além de ter sido transmitido ao vivo pela fanpage da Coplacana, já está disponível em sua versão integral online. Imediatamente após o final deste evento, já está disponível para você curtir, compartilhar, rever cada detalhe deste evento, inclusive a palestra completa apresentada essa noite. Eu sou Maurício Ribeiro e desejo a todos muito sucesso, inclusive do Avance, convidando para o coquetel que serviremos aqui no Salão Anexo. Obrigado a todos, boa noite. Acordamos todas as manhãs. Ignoramos milhares de transformações que ocorrem em um curto espaço de tempo entre o amanhecer e o próximo anoitecer. Plantas crescem e soltam seus galhos, animais se reproduzem, evoluímos mais um dia. O mundo não para. Avança constantemente. As pessoas evoluem, aceleram suas conquistas e cada vez mais necessitam de inovações e a garantia de um futuro melhor. Tudo muda. A rotina dá lugar à novidade. A tentativa dá lugar ao acerto. Sai a dúvida, entra a certeza. Conectar empresas, dividir conhecimento, disponibilizar soluções para diversos setores da indústria e da sociedade. Essa é a missão da Avance Hub. Pensar hoje para evoluir junto com o amanhã. Avance Hub. Tecnologia para o mundo.